Lá no Gomeral, Pedrinhos e volta. Olha, eu tô ruim de estômago. Vou andar, deu 170 quilômetros. Tá ruim de estômago. Isso é foda. E a bike dele é mais simples que as nossas. Vai pra você ver. Ele falou assim, ele falou, verdade, deve ser, né? Eles foram pra cá, Campos, Horto, desceram pelo Gomeral, Pedrinhas, Guará, Pinda e Taubaté. As meninas quase morreram, 11 horas, chegaram de noite. Aí ele falou assim, ah não, mas o bom é ir ao contrário, é mais forte. Ah, tudo bem, mais forte, é mesmo, porque a subida do Gomeral diz que é brava pro Horto, né? E aqui você sobe e tá na pista, lá você tem pedra. Daí ele falou, inclusive, quando tava chegando em Guará, quebrou meu banco. Lindo. Quebrou meu banco. Aí eu tirei o canote, tirei o banco e fui sem o banco. Sem o banco, ele subiu tudo lá, lá e voltou. Pera, eu falei, daí não tem mais o que falar. Quatro horas de ouro. Caipiado inteiro. É normal. É, mas se você pedalar assim, ó, 100 e poucos quilômetros. Subida, hein? Braba. Não é reta. Óbvio que deve ter sentado aqui em algum lugar, né? Mas sem banco. Sem banco é duro, cara. Você não pode pedalar. Bom dia, bom dia. Bom dia. Quem? Seu cunhado. Ô, viu? Nossa, não deve ser uniforme, né? É. Emagreceu mais ainda. Andando de bicicleta ainda. Mas é que a bicicleta, ela emagrece um pouco. Mas não adianta, tem que fechar a boca, né? A boca também. É, ó. Ah, não dá, né? Vai, cerveja. É. Ainda se você tirar o carboidrato, o pão, pizza, pão, tirar fora, trigo, né? Você consegue um pouquinho mais.